Porque é uma experiência nova pra mim, eu nunca toquei no carnaval, e eu sei que vai ser pau viola. E também porque ano passado, eu lembro muito bem que eu tava assistindo o carnaval e eu percebi que não tinha mulheres tocando, né? Eu via mulheres cantando, etc, mas eu não vi nenhuma mulher tocando. Eu não vou me ousar dizer que eu sou a primeira mulher a tocar no carnaval, bateria, mas eu espero que a partir de agora a porteira se abra e tenha muitas mulheres tocando. Quando era criança, mas assim, eu não gosto muito de muvuca. Então hoje a relação é de trabalho e é isso aí, matar esse cachê, né? Claro que a gente sabe que no verão quem toca axé é onde ganha, né, a grana. Mas eu tenho aprendido muito desde agosto, quando eu entrei na banda, em junho, julho, agosto. Até hoje eu aprendi muita coisa, expandi meu repertório musical mesmo, assim. Pude aplicar coisas novas, conhecer coisas novas. E é isso, eu acho que tudo é válido. Eu acho que não é só a grana. A grana com certeza conta, mas não é só isso. Danny, ele pensou, apesar de 7 percussionistas, tem a bateria e há um lugar pensado para bateria na banda. Então, há lugares específicos. Eu aprendi muito porque não era o repertório que eu tocava, então as bases das músicas, etc, é muito diferente para mim, porque tem muita percussão, então eu não posso fazer muita coisa como eu fazia em outras gigs. Mas tem espaços específicos onde eu mostro a minha pegada, a minha identidade e tudo mais. Primo, eu chamo ele de primo porque a gente tem o sobrenome igual, mas ele não é meu primo. Beto e Vitor Brasil. A questão da força, assim, porque eu sempre toquei coisas que não exigiam tanta pegada. E como aqui é uma banda percussiva, sou eu e mais 7 percussionistas, então isso me fez ter que tocar um pouco mais forte, um pouco mais pegada. E o lance da velocidade junto com a pegada. Porque é fácil ter velocidade quando você tá fazendo algo baixinho lá e tal. Mas quando você tem que ter pegada, força e o som sair, e a velocidade também, isso foi o maior desafio. Tá sendo, mas a gente tá vencendo por aí. Falando, eu mudei minha alimentação, tô me alimentando melhor pra poder aguentar o tranco, até porque a gente tá viajando bastante, tá tocando bastante, 3, 4 shows no final de semana, então pra aguentar o tranco tem que se cuidar. Comecei a atividade física, mas tenho que dar um gásinho aí porque tá difícil. A gente já passou por muitas cidades, alguns estados também, e eu percebo que há uma
uma legião de fãs mesmo, assim, sabe? É, eu fiquei abismada quando a gente chegou em Belém, por exemplo, que não é um estilo que lá seja da terra, né? Mas quando a gente chegou e tocou lá, todo mundo sabia todas as músicas, cantava tudo, e eu fiquei, assim, eu fiquei chocada. Então, a galera sempre recebe bem, é uma parada dançante, é envolvente, acho que todo mundo gosta. Gente, é isso aí, ó. Estuda, se dedica. Eu sei que é difícil, principalmente começar, é muito difícil o instrumento. E se for bateria ou percussão, que infelizmente ainda há muito preconceito, não liga pra nada, tampa os ouvidos pra isso. Segue, estuda, se dedica, estuda com metrônomo. E aí eu acho que é isso, as coisas vão vindo ao caminho. Eu tô fazendo 10 anos que tô tocando bateria e eu acho que não veio em hora errada esse momento da minha vida de tocar axé, de tocar no carnaval. Veio na hora certa, eu não podia ter vindo antes. E eu acho que se viesse depois, talvez não desse certo. Veio na hora certa. Então é isso. Tudo tem seu tempo, estuda e se dedica, que é isso aí. Uma hora chega. Thank you.